Iate! Cê é louco, já começa como? Daquele jeitão, hein? Fala, jovem! Beleza? Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal Fiote 013. E hoje, galera, mano, chegou o grande dia. Qual dia, Fiote? O dia de eu cortar o cabelo, né, filho? Pelo amor de Deus, olha o cabelo do Fiote como tá. Decidi, mano, começar esse vídeo aqui pra vocês, mano, que é um lugar da hora, na minha opinião. Inclusive, né, no comecinho aí já deu uma praticadinha no grau, mano. Logo mais eu vou voltar a praticar grau, galera. Porém, né, você sabe que se você errar, mano, o prejuízo aí é muito grande, né, mano? Então, como eu tô com SK brava, não dá pra ficar mantendo, mano. Inclusive, logo mais vai ter um vídeo aí de quanto que é pra trocar o líquido de arrefecimento da brava. Aí vocês vão me entender, cara. Você é louco, só pra trocar a água do bagulho. Lógico, né, não é só água. Então, bora pra mais um vídeo. Colocar o capacete aqui na cachola. Aí, ó, motoquinha zero. Honda Titan, esse pau já vou ter que trocar de novo, mano. Esse bagulho aqui, ó. Caraca, esse bagulho é Freud, hein? Deixa eu ajeitar o microfone aqui. Ficar ligeiro aqui, né, galera? Que ficar sozinho nesse lugar aqui não é muito bom, não. Uma vez eu tava aqui, mano, moscando aqui, ó. A polícia vem aqui assim, ó. Cê é louco, mano. Que susto que eu tomei, cara. Cê é louco. Foi pior que o trote do Guiseira, mano. Cê é doido. Ali eu passei um veneno, mano. Aí o cara falou, calma, filho, não precisa ficar assustado não, hein? Tá vendo? Ainda bem que é a polícia. Eu falei, é, ainda bem que é a polícia. Senão tava arroiado. É, já pedi pra se inscrever no canal. Se aliás estiver assistindo aí, já me dá um alô aí já. Que é isso aí? Olha só, mano. É bagulho de bike, ó, de moto. Já deve ter caído com a moto aí já. E essa visão aqui, galera, que top. Já sabe, né? Tira um printzinho e já me marca lá, ó. Fiat 03 no Instagram. Graças a Deus aí indo pra 2K. E também já me segue nas redes sociais, mano. TikTok, Kawaii. Que é nóis. Então bora. Cortar o cabelo lá no Bravo, né, mano? Já tem vídeo aqui no canal, mano. Onde eu vou lá, né, tal. Maluco destrói, né, mano? Então, né, vai lá. Vou lançar um corte novo, né? Um penteado novo. Dá uma diferenciada, né, galera? Dá uma mudada na... na face, né? Porque senão não vai não, pai. Pra isso não vai com a titãzinha. Falei no começo do vídeo pra vocês sobre a questão do líquido de arrefecimento da Brava, mano. Já fiz o orçamento aqui já, porém não vai ser agora que eu vou trocar, tá ligado? Bota parada, o cara não tem nem... não tem tempo, mano, pra trocar o bagulho. Você acha que o bagulho tá lotado, velho? É louco. Aí eu vou trocar e eu trago aqui pra vocês quanto que eu paguei, né? Qual é o bagulho certo, enfim. Eu até pensei em trocar em casa, mano, tá ligado? Que dá pra fazer, mano. Não é um trampo tão ou, tá ligado? Tipo, é demora, dá tempo. Mas, né, mano, não vou arriscar não, mano. Ainda mais que logo mais eu vou vender a moto, mano. Então, tipo, a moto tem que estar no esquema já pra ir embora sem dor de cabeça, velho. Não tem nada pior que você vender um bagulho e depois a outra pessoa fica aí churuzando, tá ligado? Vê que eu comprei a motinha, andei nem 2 km, 2.000 km com ela. Já vai embora. Tchau. Vê a curvinha aqui. Chama pro lado, chama pro outro. Bora que bora. E aí? Pra quem não sabe, mano, a barbearia. Cara, tá indo pra lá, né, mano? Mas é de frente com o Joaninho. Só pesquisar aí. Joaninho, que aí já vai dar bom. Aqui tá errado, tem que fazer a manobrinha lá, mas. Nós já tá como? Atrasado, né? Eita, pô. Fiote, qual que é o escape que você tá usando na motoquinha? Mano, original, manja. Só que aí tá sem filtro, né, cara? Acho que é talvez por esse motivo que o bagulho de compressão ali do motor fica vazando direto. Talvez seja por isso, né, mano? Você que manja aí, mecânico, dá um salve aí nos comentários. É isso mesmo? É. Eita, o Fiotão, kamikaze. Aqui não dá pra pegar não, areinha. É louco. Bora. É, galera, só vídeo de usão pesado aí pra vocês no canal, mano. Graças a Deus aí já estamos indo pra 7 mil inscritos. Mano, é só conteúdo diversificado, demorou? É moto, é carro, é, mano, eu sinceramente, cara, depois que eu tava com o canal lá, Rica Motivação, 100 e poucos inscritos já.
Comecei o Fiat 03 do zero, mano. Zero, tudo zero, mano. Nada. Tudo zero. Foi num rolê da hora. Aí não pude gravar. Falei, quer saber de uma coisa? Vou criar um canal onde eu posso gravar tudo que vem na teia, mano. Eu só não coloquei lá o igual do outro mano lá, porque senão eu ia estar copiando, mano. Mas tipo, deu na teia, tô gravando. Caraca, entrou um mosquito bem no meu olho. Ó, tá vendo? Andar com a viseira aberta é perigoso, tá disso. Nossa, como pode, velho? Do nada. Já estamos chegando aí já. Gostar? Marquei com ele, vamos ver se ele já tá aí, né? É, já tá aí, ó, o bicho é bravo. Ixi, já tem um cara na minha frente, eu vou ter que esperar, hein? Parar aqui a brava. Não, nada, nós espera. Deixa eu cumprimentar os caras, hein? Ei, jovem! Fala aí, jovem! Tá gravando, hein? Vai aparecer no vídeo. Ei, jovem! E aí, como vai? Da hora? E aí, querido, tudo bem? Querido, beleza, jovem. Tudo bem? E aí, bozão? Firmeza? É nóis. E aí, beleza? Aí, entrou um mosquito no meu olho. E aí, galera, vou ficar aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Click bike ali, ó. A Swift ali, Joaninha aqui. E a Ribeirão Autopeça aqui, ó. É, galera, agora chegou a minha vez, né? Precisando mesmo, hein? E aí, Glitz, se apresenta pra rapaziada aí. E aí, como tá? Como é isso aí, ó, barbeiro. Tá sumido ele aí já desde o ano passado, que é com foco. Olha o tamanho. Ele tá vendo a cabeleira do pai. Ô, não é desde o ano passado não, pô. Cortei esse em janeiro, caralho. Ai, caraca, ele. Aí eu acabo falando que o Fiat é como. Você é louco, achou isso aqui, velho? E aí, galera, bora ou não? Você é louco, achou o bagulho tá enorme, filho. Então bora cortar, né? Se liga o tamanho. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Ó. Cê é doido. Shine bright up all night. We're never slowing down. Fall in love, drunk mistakes. We're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling. Keep on breathing. Aí, galerinha, se liga. Aí sim, jovem. Depois, né, passar um jarzinho, jogar pro lado. É, louco, cachorro. Fala tu. E aí? Será que mudou o visual do cara, mano? É, tá tem igual que... um louco, bicho. Tem que mudar, né, pai? Tava com o cabelo daquele jeito, falei, não, agora vou dar uma melhorada isso aqui. Ó, esquece. Chama. Ressuscitou, hein, gente? Tô vivo de novo. É, louco, cachorro. Pá! Jovem. Então é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Se vocês gostaram,
deixa o like pra fortalecer, comenta bastante abaixo aí, mano, se já conhece o Bravo aí, ó. Qualquer hora dessa, só colar aqui, ó, tem desconto aí, ó. Encosta, tem um cupom do Fiote. Ah, faltou o cabelo do nariz ali que tá me dando com o bigode. Meu Deus do céu, faz agora esqueci, velho. Caramba.